Muito bem, estamos ao vivo hoje, Guanambi, completando 102 anos de emancipação política. Nesse momento, passando aqui a banda de fanfarra, fazendo a festa de alvorada, de abertura dos 102 anos de Guanambi. Parabéns, Guanambi, por essa data tão importante. Nossos cinegrafistas pegando aí a banda, né? Aí está a banda parando na parada na frente da casa do nosso prefeito, o prefeito de Guanambi. A banda fanfarra fazendo a alvorada logo cedo, dando essa parada aqui na frente da casa do prefeito Nilo Coelho. Aí os integrantes da banda de fanfarra e algumas pessoas também acompanhando, né? De máscara, inclusive. Acompanhando a banda de fanfarra. Paramos aqui na frente da casa do prefeito Nilo Coelho. E aí seguimos até a Memorial de Dona Dedé. Guanambi, 102 anos de emancipação política. Parabéns, Guanambi! Pela presença, esse dia importante para a nossa cidade, 102 anos de Guanambi. Agradecer aqui as lideranças políticas, agradecer aqui toda a população que compareceu. Essa data é importante e a gente não poderia perder a tradição da alvorada. A gente sabe que o momento que a gente vem atravessando de pandemia ainda merece muito cuidado, mas a gente pede a vocês que se cuidem dos parentes de vocês, porque ainda não passou, né? Então a gente tentou fazer isso dentro dos protocolos, inclusive a questão do café da manhã a gente fez, separou para cada um pegar, e aí vocês ficam à vontade, podem servir, e aí, muito obrigado, pessoal. Sou Itana Lara, da TV Serra dos Brindes, e hoje eu vou dar uma palavrinha com o secretário de Cultura, Vitor Boa Sorte. Bom dia. Bom dia. Eu gostaria de fazer uma pergunta para o senhor, né? Nesse dia em que Guanambi completa 102 anos, o senhor, na condição de secretário de Cultura, poderia deixar uma mensagem para a população guanambiense? Claro. Agradecer à TV Serra dos Brindes por estar cobrindo o nosso Alvorada. Essa data tão importante do aniversário da cidade, 102 anos de Guanambi. A gente sabe que a gente passa por um momento ainda difícil de pandemia. Nós tivemos alguns casos ainda, estamos tendo em alguns casos apesar do avanço da vacinação, então a gente precisa passar essa mensagem do cuidado, porque a gente ainda tem que se preservar. A gente fez essa comemoração, é simbólica, para não passar em branco, são 102 anos de Guanambi, uma data que deveria ser uma data festiva, mas diante dos 118 óbitos que tivemos em nossa cidade, nós solidarizamos com essas percas e fizemos somente as comemorações que não envolvem aglomeração. Então a gente está pedindo ainda o pessoal os cuidados devidos. Muito obrigado. Olá, eu sou Delfilho, repórter TV SDB. Estamos com o Felipe. Felipe, neste dia tão simbólico, 102 anos de Guanambi, que mensagem você tem a deixar para os guanambienses? E quais são as obras que você está fazendo em nossa cidade? Bom dia, Delfilho. Bom dia, ouvintes da TV Serra dos Brindes. É um prazer estar falando pela primeira vez com vocês aqui. É uma data, assim, extremamente importante para a nossa cidade. São 102 anos, né, de vida.
E apesar da gente estar passando por uma situação muito triste, né, que é essa questão dessa pandemia, já perdemos aqui em Guanambi 118 irmãos guanambienses. Mas ainda assim, nós temos que erguer a cabeça e continuar trabalhando, né? A vida continua. Nós temos que enfrentar as adversidades e aprender a conviver com elas, né? Guanambi, graças a Deus, hoje passa por uma situação bem razoável, bastante boa, na mão de um gestor, né, do Nilo Coelho, que é um homem empreendedor, um homem de grandes perspectivas, que com certeza, ele mais uma vez, tem o papel de mudar estruturalmente a nossa cidade, né? Eu acho que esse governo de Nilo Coelho, Fidel, ele veio para destravar vários projetos que estavam aí engavetados, aos sons de promessas, né? Como a título de exemplo, né? O Corpo de Bombeiro era uma demanda reprimida da nossa cidade. Acho que um outro fato relevante que nós temos que pontuar aqui é a questão do aeroporto, que nós vamos começar os voos comerciais agora a partir do dia 20 de março. Né? Eu acho que é muito relevante não só para Guanambi, mas também para toda a região. Eu acho que a vinda do voo regular para Azul, ele coloca Guanambi numa nova perspectiva, coloca a nossa região numa nova perspectiva de crescimento, de investimentos. Guanambi, apesar de não estar inserida numa grande rodovia, não ter um grande rio passando aqui pela cidade, ainda assim Guanambi ela se prevalece como uma cidade empreendedora, inovadora, polo dessa região toda, e agora recebe o aeroporto, recebe a aviação rotineira para poder auxiliar nesse aceleramento desse crescimento, né? Nós temos aí ao longo desses 4 anos, como Nilo bem diz, muitos compromissos, não promessas, muitos compromissos, né? E eu tenho certeza que todos aqueles compromissos que foram firmados no período da campanha, todos eles serão cumpridos, das mais diversas áreas da saúde, como o Hospital Municipal, o Hospital lá de Mutans, como também na educação, a questão das creches, a questão do melhoramento das escolas, das nossas estradas. Atualmente eu estou na Secretaria de Agricultura. Nós temos um papel importante na modificação da agricultura familiar. Nós temos um projeto arrojado aí de implantação de poços artesianos, da irrigação do baixio, seja com poço artesiano, seja com tanque, ou seja com a transposição da água do Poço do Mago para a irrigação do baixio. Nós temos dado assistência a essas comunidades com a questão da água, né, que é um problema sério. Nós estamos aí atravessando uma seca, mais uma vez, severa, mas acho que a prefeitura tem feito o papel dela no intuito de mitigar, né, essas condições que deixam as famílias da zona rural fragilizadas. Né? A água é importantíssima, a água. E, no mais, nós estamos aí também trabalhando com essas políticas, com essas políticas rotineiras, né, de manutenção, que eu chamo, né, que isso é a arrumação de uma estrada, é a questão da manutenção da escola, a capacitação do pessoal da zona rural, né, com a questão do manejo de cultura, com o manejo de animal de leite, gado de leite. E a gente tem procurado fazer o nosso papel. Eu tenho certeza que o governo de Nilo Coelho, ele está muito bem equipado, assim, com a questão do seu secretariado, né? Nós temos uma equipe de secretário bastante competente, nós temos um prefeito e um vice-prefeito com muita vontade de trabalhar, né? Então eu tenho certeza aí que é uma questão de tempo para a gente começar a vislumbrar o resultado desse trabalho. Felipe, quero agradecer, Serra do Mendes, quero agradecer a você pela essa entrevista e vamos aproveitar essa maravilhosa festa, esse café maravilhoso. É isso aí. E no mais, a gente parabenizar Guanambi, parabenizar a população guanambiense, povo trabalhador, povo aguerrido, que não abaixa a cabeça para as adversidades, parabenizar a nossa cidade
E parabenizar também o nosso secretário de Cultura, Esporte e Lazer, que é o Vitor Boa Sorte, né, que com a sua competência vem desenvolvendo um belíssimo trabalho frente à secretaria e está nos proporcionando esse belíssimo café da manhã com a abertura das homenagens à nossa cidade. Ok, muito obrigado. Abraço a todos. TV Serra dos Brindes presente hoje aqui no Memorial Dona Dedé, ou Casa de Dona Dedé, como é conhecido. E hoje estou presente aqui, estou com o Coronel Lira, que está aqui apreciando esse café da manhã aqui na Casa Dona Dedé. Bom dia, Coronel. Bom dia, Del. Bom dia a todos os ouvintes da TV Serra dos Brindes. Na condição de secretário de Planejamento da gestão de seu Nilo e Inal, a gente fica muito feliz em participar desse grande evento aqui, embora com as limitações da pandemia, com um número limitado de pessoas, mas com todos os protocolos seguidos, a gente fica muito feliz em encontrar uma cidade agora com os novos rumos que já se apresenta, uma cidade mais limpa, uma cidade projetada, uma cidade planejada. E todo mundo sabe que a gestão do prefeito Nilo Coelho tem esse viés de organizar, de fazer com que os serviços cheguem para todos. Agora mesmo pela manhã, às 9h30, estaremos na inauguração do primeiro saque municipal do interior da Bahia, que visa justamente tornar a vida do cidadão mais simples, que as pessoas possam usufruir dos seus serviços, que não é um favor, é um direito que cada cidadão, cidadã tem, de receber essa prestação eficiente dos serviços públicos. Coronel, 102 anos de emancipação política, é muita história. Que mensagem o senhor deixa para a população guanambiense, né? Uma mensagem para eles. Eu deixo a seguinte mensagem: eu estou aqui há mais de 38 anos e eu vi quanto essa cidade se transformou nesse período. E eu deixo a mensagem de esperança, a mensagem que é preciso a união de todos. É preciso a união da sociedade civil organizada, é preciso a organização, a integração e a união de todos os segmentos sociais, da imprensa, da Câmara de Vereadores, dos políticos, dos representantes de todos os partidos. A gente precisa fazer uma frente multipartidária nesse sentido, de que a gente torne a vida do cidadão e de cidadã mais digna, mais forte, e que a gente confie nessa gestão que está aí com o prefeito Nilo Coelho, que a gente sabe a transformação que já ocorreu na cidade, na gestão, e continuará assim. Agradecer aqui ao Tenente Lira, TV Serra dos Brindes. Bom dia. Sou Itana Lara, da TV Serra dos Brindes. Estou aqui agora com o vice-prefeito, Nau Azevedo. Bom dia, Nau. Bom dia, Itana. Bom dia a todos da TV Serra dos Brindes. Eu gostaria de perguntar ao senhor que o senhor deixasse uma mensagem para a população de Guanambi, já que hoje é um dia festivo, Guanambi está completando uns 102 anos. O senhor poderia deixar uma mensagem para a população guanambiense? Com certeza. Hoje quero parabenizar Guanambi pelos 102 anos de emancipação política. Não está sendo as comemorações como a gente gostaria que fosse. Essa pandemia acabou assolando o mundo inteiro e, infelizmente, perdemos muitas pessoas, principalmente em nossa cidade, 118 óbitos, pessoas que conviviam conosco, pessoas conhecidas. Deixo aqui o meu sentimento a todos os familiares. Mas continua sendo um ano festivo, porque nossa cidade hoje comemora 102 anos. E é com esse motivo, com essa vontade de crescimento e com esse desejo de mudança que eu peço a Deus que abençoe a todos os munícipes da nossa cidade, para que os próximos anos sejam uns anos bem mais vindouros, de muita paz, muita saúde e prosperidade para cada canto da nossa cidade. É o desejo que eu tenho, o sentimento que eu peço é esse. Com fé em Deus, o ano que vem nós estaremos aqui novamente, comemorando 103 anos, mas com mais alegria, com mais entusiasmo, com mais pessoas, fazendo o tradicional abraço da cidade aqui. E com a festa comemorativa que todos nós estamos tão esperançosos que com fé em Deus teremos o ano que vem. Muito obrigado. Agradeço desde já a sua mensagem para o povo guanambiense. A TV Serra dos Brindes fica por aqui mesmo. Aí, então, nós agradecemos muito o pessoal da Secretaria de Cultura, a banda, os visitantes, a Fundação
tem esse prazer e alegra. Vamos fazer praticamente uma coisa o mais simples possível. Muito obrigada, viu? Thank you.
E agora a nossa repórter Benedita irá entrevistar a Dete, a diretora do Memorial de Dona Dedé. E agora é com você, Benedita. Bom dia, né, telespectadores. Estamos aqui nesta manhã com Dete, né? Ela que é diretora aqui do Memorial Dona Dedé. Então, com essa festa, né, de 102 anos de Guanambi, não poderíamos deixar de não trocar esse bate-papo, né, não conversarmos, porque é uma questão assim, cultural, né? Nós precisamos também assim, vamos conversar com ela, né, porque nós queremos nos inteirar, né, sobre a vida do Memorial em pleno 102 anos, né, de Guanambi e também diante de uma pandemia. Então, estamos aqui, né, com Dete, eu gostaria que ela... Né? Então, bom dia, Bené, bom dia à produção, à equipe da TV Serra dos Brindes, né? Isso. E é com muita satisfação que a gente vem para contribuir, colaborar nesse momento de 102 anos de Guanambi. Nós que somos moradores daqui, a gente precisa contribuir. Eu digo parabéns, Guanambi, eterno beija-flor. É minha terra, viu, Bené? Eu nasci isso. Aqui em Guanambi. Muito eu e meus irmãos, na fazenda Caiçara. Muitas pessoas não sabem disso. Nesse primeiro momento, eu quero cumprimentar as autoridades de Guanambi, na pessoa do prefeito Nilo Coelho, a primeira-dama Solange Coelho, eles que estão aí para tentar inovar tudo o que já tem, agora trazer de fato uma nova cara. Eu gostaria de dizer um pouquinho o aspecto histórico de Guanambi. Guanambi é sede do Arraial Beija-Flor. Foi elevada à categoria de vila pela Lei Estadual número 1364, de 14 de agosto de 1919. A gente sabe também que Guanambi pertencia a Monte Alto, a Palmas de Monte Alto. Interessante. Então, foi desmembrada de Monte Alto no dia 1 de janeiro de 1920. Então, Guanambi hoje é uma cidade livre, com todo o desenvolvimento. Realmente. E a gente pode, com toda certeza, dizer Guanambi é uma cidade alviçareira, é uma cidade hospitaleira e todos que aqui chegam querem sair. Então, parabéns, Guanambi, por ser assim. É interessante demais, né, Dete? É. É uma cidade, o início que teve, né, e hoje... Então, Guanambi, hoje... ele se desenvolve em todas as dimensões. Todas as dimensões. É. Na educação, os grandes colégios daqui, o Instituto IFE Baiano, as faculdades, cursos profissionalizantes. Então, Guanambi é tudo. Sempre, geral, né? No comércio, ele se desenvolveu tanto que hoje é considerado polo comercial. Então, tudo aquilo que se fazia em Vitória da Conquista, em Montes Claros, hoje já faz aqui, né, em Guanambi. É. Os comerciantes, né, as pessoas que vêm aqui... Tem um porte bem avançado, né? Comprar para revender. Guanambi não deixa a desejar. Muito bom. Polo regional. No comércio, já falei que há uma parte de hotelaria muito boa que tem aqui em Guanambi. Transporte é bem servido. E os açudes de Seraíma, o Poço do Mago. E essa grande maravilha que nós recebemos, que é a transposição do Rio São Francisco, que hoje nos fornece essa água maravilhosa, né? E outra coisa, era uma dificuldade, né? Isso. E veja que esse projeto da transposição do Rio São Francisco, ele é velho. No tempo de Dom Pedro, já se falava nessa transposição. Mas ficou lá dormindo no papel. Agora, depois de muita luta, de muitos trabalhos, então, graças a Deus, hoje nós temos a água do Rio São Francisco, nosso velho Chico. Né? Quanto ao aspecto cultural de Guanambi,
A gente sabe que existem muitos talentos, às vezes dormindo por aí, sem serem descobertos, né? Os talentos. Mas aqui nós temos os destaques da música, no teatro, no artesanato, nós temos a literatura aí com vários escritores, a Academia Guanambiense de Letras e tantos escritores que vivem aí no anonimato, que fazem suas escritas e às vezes a gente nem sabe. É, tem suas histórias aí. Tem suas histórias, né? Uhum. E com relação a pontos turísticos, a gente tem aqui o Morro do Santo Cruzeiro, temos a Leocádia, que é também, né, um ponto turístico, a Pedra do Índio, tudo isso são pontos turísticos daqui de Guanambi. Que às vezes nós aqui guanambienses, os nossos jovens, as crianças, às vezes nem sabem muito. Nós gostaríamos de trabalhar com as escolas, porque levando essas informações todas para a escola, os nossos alunos e jovens, futuros jovens, sabem, né, o conhecimento da história de Guanambi. Então, assim, temos os rezados, tanto masculino quanto feminino. Os rezados femininos, temos o Terno do Sol, que é da Fundação Joaquim Dias Guimarães, que é uma maravilha. Você já viu? Já. Terno já tive, do Sol. Já tive o privilégio. O Coco Peneroê, o Vai de Virar, que é um samba, que é daqui. Roda, né? É uma roda. Vai de Virar, que é daqui de Guanambi. Uma tradição. Eu comentei esse dia a respeito, que é uma tradição mesmo. Né? É, sim. E então, a gente sabe de tudo isso. E é preciso. A marujada, que está isso. Esquecida, mas eu estou vendo que essa. Precisa ser tem revisto, que né? reativar mas... tudo isso. É. São, sem dúvida nenhuma, cultura nossa. É. Então, está na hora de colocar isso para frente. Eu estou acreditando que isso tudo vai se tornar. Vem a voltar. A essas comemorações. É muito interessante mesmo. E temos também as casas, o memorial Casa de Dona Dedé, onde aqui estamos, né? Uhum. Temos também a casa do escritor, do Domingos Teixeira. E assim, a gente precisa ir descobrindo o que a gente tem. Tem o que tem para ser visto, né? Exatamente. Isso. Então, iniciando aqui, nós estamos já falando no nosso bate-papo aqui, isso. Né? Então, eu gostaria sim de começar procurando para você o seguinte. O que é o Memorial da Dona Dedé, né? E o que ele representa para a história de Guanambi, quer dizer, para a história cultural de Guanambi. Certo. O Memorial Casa de Dona Dedé, onde aqui estamos, nessa paisagem maravilhosa. Muito linda, né? Vocês escolheram muito bem, por isso eu dou parabéns à produção, né? Tem essa visão. Obrigada. Um memorial, uma construção feita na metade do século XIX. Toda essa estrutura toda que vocês estão vendo aqui, pelas mãos dos escravos, a mandado do coronel Zequinha, que é o pai de Deolinda Martins, que é Dona Dedé, Deolinda Martins. Então, essa casa ela tem 36 janelas, aliás, 32 janelas, 26 portas, 3 grandes salas, tem o banheiro, tem a despensa, tem esse alpendre enorme aí, com esse balaústre azul. Então, a casa da Dona Dedé é isso aí. Agora, para a cultura guanambiense, o memorial, sem dúvida, é a menina dos olhos de Guanambi. Todo mundo que vem visitar Guanambi quer vir visitar o memorial. E na gestão passada, o seu Nilo Coelho lançou a inauguração no dia em abril de 2008, na gestão passada. E Dona Solange tem os olhos bem firmes para o desenvolvimento da casa. Amontou
muito bem, cuidou direitinho e hoje nós temos esse patrimônio aí. Muito gratificante, né? Para a nossa cultura é importante, porque aqui se desenvolve trabalhos da escola, o povo vem visitar, embora agora, Benedita, nesse momento, o memorial está desativado, porque ele está passando por uma reforma. Mas são muitos os visitantes durante o ano. De fora, até estrangeiros vêm aqui visitar o memorial. No ano passado, nós tivemos, antes da pandemia, nós tivemos 2.600 visitantes durante o ano aqui, nesse Muita memorial. Gente, né? Então, agora com a pandemia, fechou-se e vão aproveitar para fazer essa reforma. Mas é muito importante para a cultura de Guanambi. Isso é interessante, muito interessante, né? Então, eu queria saber até de você o seguinte, como a população em geral, né, pode apreciar esse espaço tão significativo para a cultura de Guanambi? Então, não é? Eu quero até aproveitar a oportunidade e convidar o povo para visitar assim que estiver pronta a reforma. Venham conhecer o memorial. O povo tem aquele prazer de vir conhecer a casa de Dona Dedé. Admiram em tudo aqui. Todos os detalhes, né? Porque realmente, gente, é uma coisa do século XIX. Né? E está aí firme, pronto, para atender os visitantes e também como fator educacional. Realmente. Que então, faz parte, né, da educação de Guanambi. Os alunos, para ter uma coisa tão engraçada, viu? Os alunos me chamam Dona Dedé. Pensam que eu sou Dona Dedé. E o nome Dedé ficou uma embolada, né? Unifica as ideias. Então, Dona Dedé, a senhora, mas essa casona é da senhora. Então, eu vou explicar direitinho. É muito interessante para a cultura de Guanambi. Um outro, acabou falando, mas eu queria ver com você, assim, o que o memorial oferece aos visitantes, né? Oferece conhecimento. Muitas coisas antigas que aqui estão ornamentando aqui o memorial, que foram doações de muitas pessoas que vêm, doam um guarda-roupa, doam uma baixela, umas xícaras antigas. São doações. É um prato que eu vi um dia, que lindos demais. Então, eles têm a oportunidade, o visitante tem a oportunidade de ver e conhecer peças antigas que estão aqui, que hoje não se vê mais em outros lugares, só em museus mesmo. É interessante demais. E agora, durante essa pandemia, Dete, né? Como está sendo organizada as visitas ao memorial? É como eu disse, ele está fechado, porque está passando por uma reforma, mas logo, logo, com a graça de Deus, quando ele reabrir, estão todos convidados para continuarmos as visitas, que são muito importantes. Tá certo. E outra coisa, é possível falar de Guanambi ser o memorial da Dona Dedé? Não, porque é como eu disse também, é a menina, o memorial da casa, memorial casa da Dona Dedé, sem dúvida a menina dos olhos de todo mundo, dos administradores, do povo em geral. Então, ela faz parte da cultura de Guanambi. Muito memorial. Agora eu gostaria que você, né, fizesse um paralelo entre o memorial da Dona Dedé e a cultura guanabiense. O memorial já faz parte da cultura. Então, tem uma influência muito grande, muitas inspirações aqui no memorial da Dona Dedé para realizar a cultura. Então, o paralelo é, sem dúvida nenhuma, uma continuidade, uma linha de tempo do século XIX, metade do século XIX, até hoje. Então, esse paralelo vai continuar, porque faz parte da cultura e o memorial não pode ficar indiferente. Sabe? Então, faz parte da cultura ontem e hoje. Lá no metade do século XIX e até hoje, está aí firme em pé,
para todo mundo conhecer a cultura de Guanambi. Muito interessante, né? Esse bate-papo nosso. E eu gostaria assim de agradecer, né, pela sua disponibilidade, pelos os conteúdos passados. Tem muita coisa, viu, Benê? Mas não dá, porque a gente. É muita coisa que tem em Guanambi. Entendi. Então a gente fala assim, dá uma pincelada. São poucozinho de cada coisa, né? É, poucozinho. É, realmente. Mas não vai faltar oportunidade para que nós possamos assim falar de outros. Muito obrigada pela consideração. Nós agora eu gostaria, Benê, e a produção, de encerrar esse nosso bate-papo fazendo uma homenagem à professora Dizinha. Professora Dulce, sim, todos nós a conhecemos muito. Ela Dulce escreveu Torres. A canção de Guanambi. Eu vou, então, essa canção eu vou trazer em, como forma de poesia, pode ser? Pode, né? Sim, tranquilo. Então ela diz assim: de um pequenino ser o nome herdaste. Por muito tempo foste beija-flor, porque aqui nascem e aqueles são considerada terra amada dos imigrantes das guarida e amor. Teu pôr do sol, Guanambi, encanta e nos deslumbra, e ao poeta traz inspiração. Calor humano aquece tua gente, que crê em Deus e vive em união. Teu solo fértil nos garante o pão, teu clima ameno saúde nos dá, e o milagroso Antônio Padroeiro estende as mãos a nos abençoar. Em tempos idos, ó, quanta saudade! Quão animada a festa de São João! A marujada e os ternos de reis faziam parte de tua tradição. Inesquecíveis são as serenatas que se ouviam em noites de luar, quando mão hábeis dedilhavam acordes e um seresteiro punha-se a cantar. É bonito, não é? Muito. Aí ela diz assim: canonizada não é Leocádia, mas faz milagre àquele que crê. Em sua cova depositam flores, preces e velas vêm lhe oferecer. Neste baixio do sertão baiano, tu te destacas, és grande cidade, porque teu povo é laborioso e o teu progresso é realidade. Eu te bendigo, terra muito querida, e o que desejo, minha Guanambi, é que o amor aqui sempre perdure e eu nunca venha me esquecer de ti, porque teu solo fértil nos garante o pão, teu clima ameno saúde nos dá, e o milagroso Antônio Padroeiro estende as mãos a nos abençoar. Muito. Salve, Guanambi, 102 anos de história. Eu acompanhei esse desenvolvimento. Isso é interessante. Não tem outra terra melhor do que essa. Aqui é um berço. É um berço mesmo. Então, a dona Dizinha, muito obrigada por ter deixado esse legado para nós, dessas canções, das músicas, das poesias. Era uma grande escritora, artista. E a vocês, eu quero agradecer também por essa oportunidade de estarmos aqui batendo esse papo. É bater um papo mesmo. É um bate-papo. Né? É. Contar um pouquinho do que a gente vive. Muito obrigada e estarei sempre às ordens que vocês precisarem. Tá bom? Obrigado a você, viu, Dé? Te agradecer muito em nome da TV SDB. Agradeço essa oportunidade e que várias outras oportunidades virão. Pois é, com certeza. Vamos...